mexe valeu, não, né? Filho. Fechou, fechou. Com Deus, viu? Bom trabalho. Valeu, oh, valeu, mano. Obrigado, valeu. Até mais aí. Boa tarde. Eu noia. Vai tomando. Calma, deixa eu botar a música. Chamou de noia na alta, mano. Ele lá, ele lá, ele lá, tá vendo puta ali, ó. Ele tá vendo puta ali, ó. Pode ser.